Oi pessoal, tudo bom? Para quem ainda não me conhece, eu sou a Meg. Sejam bem-vindos e bem-vindas ao nosso canal. E hoje eu tô aqui para começar uma série de vídeos de um projeto chamado Documente Sua Vida. É um projeto que consiste em agrupar imagens aleatórias do seu mês em um único vídeo. No mês de janeiro, eu já tinha gravado várias coisas sem saber do projeto, mas era um conteúdo que era muito pequeno para fazer algum vlog, para fazer algum vídeo, mas foi um conteúdo que eu gravei com carinho e que eu gostaria de compartilhar. Eu encontrei esse projeto muito por acaso, logo que eu encontrei, falei, vou fazer porque dá para aproveitar minhas imagens. E de fevereiro em diante, eu vou começar a gravar especialmente para esse projeto. Bem, nesse primeiro vídeo eu fiz uma introduçãozinha básica, mas para situar vocês sobre o que é esse vídeo perdido aqui no canal, para vocês ficarem sabendo um pouquinho mais do projeto, eu vou fazer um post no blog falando um pouco mais desse projeto. Eu vou deixar o link do blog aqui embaixo. E é isso. Então, nesse primeiro vídeo eu tô fazendo essa abertura. Nos próximos vídeos eu não vou fazer a abertura, vou colocar o vídeo direto, ok? Então, sem mais delongas, vamos ao meu vídeo de janeiro!